Jesus, hein? Aleluia, aleluia, amém. Aleluia, amém. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido, e com voz de arcanjo, e com a trombeta de Deus. E os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Oh, meu Deus, algum dia haverá um sonido no céu, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Todos aqueles santos do passado, da antiguidade, que estão esperando um sonido forte, sairão primeiro para entrar na ressurreição, e nós seguiremos diretamente na fila que irá marchando para o céu, quando estes corpos mortais forem transformados, e seremos como seu corpo glorioso. E Paulo continua dizendo: depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens a encontrar o Senhor nos ares, e estaremos sempre com o Senhor. Que desfile tão magnífico será este, quando num destes dias começar sua marcha para o céu. Oh, irmão, que dia será esse? No dia do rapto que está por vir, orgulhosamente estaremos expondo o sangue do Senhor Jesus Cristo sobre nossos peitos, e a mensagem de Deus para a hora em que cada um tem vindo. Essa é a hora que anelamos, irmãos. É isto que estamos esperando.